Bem-vindos a Hollywood. A ciência revelará a verdade. Essa é a minha vontade. Prepare-se para se defender. Selecione o seu herói. A ciência revelará a verdade. A verdadeira luta é pela superioridade de ideias. Os adversários atacarão em 30 segundos. Não há nada que eu já não tenha visto antes. Fiquem juntos e completaremos a missão. Viajando para Eichenwald. Prepare-se para se defender. Selecione o seu herói. Sua proteção é meu dever principal. Executando rotinas pré-combate. Otimizando estratégias. Os adversários atacarão em 30 segundos. Odeio ter que estragar a diversão. Estou com você. Sistema de armamento otimizado. Mais rápido. Recomendo que se desloquem para trás da barreira. Abaixe tudo. Faça o
sendo atacada! Sim, já percebi que você se rouba para trás de mim na barreira. Vem depois, melhor! Ninguém me segura! Não resisto! Ainda precisamos de você! Eu ainda tenho um dever a cumprir. Tem a obrigação de fazer sentido essa, pra você. A verdadeira luta é pela superioridade de ideias. Barreira em posição! O ataque começa em 30 segundos. A violência será sempre a solução? Eu ouvi falar dos seus experimentos. Não há honra no que você faz. Chamada, de onde eu conheço esse nome? Ah, é. A família de criança. 5, 4, 3, 2, 1. Começando o ataque. Capture o objetivo A. O que é essa? Vamos colocar você de volta na luta. A barreira está se rompendo. Barreira, não existe mais! Qual era mesmo a equação? Ativando a barreira! Velocidade.
barreira vai se romper. Estou vendo. A barreira foi destruída. Heróis nunca morrem. Dojo, um gizão. Juntem-se aqui. Vem depois, Dojo. Sinta o peso do martelo. Vitória. Jogada da partida.